Gorn precisa upar o item. Aí acho que ele pega vários itens de crítico e o crítico dele vai bugando. Olha lá no cantinho. Negativo crítico, mano. Que porra é essa, velho? Mano, que doideira, velho. Olha o crítico dele no cantinho, tanto que tá bugado, mano. Vai pra um número esquisito ali, velho.